Foi bem sugestivo fazer o devocional da serpente aqui, né? Parece que vai sair uma serpente ali de trás. Aí se sair, eu vou falar, né? Foi possibilidade. Que nem o José fala. Eu perguntei, qual é o significado do versículo, né? Por inimizade entre ti e a serpente, né? Entre a mulher e a serpente. Aí o José fala que o amigo dele fala que é por isso que as mulheres têm medo de serpente. Eu tenho certeza, assim, que essas mulheres que têm medo de cobra. Maravilhoso. Escutei um barulho agora feroz, de verdade. Meu Deus, parece um urso. Tipo o quê? Você tá sério? Eu escutei assim, ó. Meu pai tá indo de um cachorro. Meu cachorro é um urso cão. Um urso cão. Eu vou perder, velho. Maravilha, né? Maravilha, não deixa.